vamos embora. Ó, Rui, já lá vão para aí 10 anos que eu estou aqui, não? Não, está lá. Fica com brinquedos. Sim, sim. Ah, sim, sim, sim. Já vi como é que vou fazer as pipas. Ah, isso, olha, não é que eu tenha estudado, que não estudei nada disso, opa, vai, acho que é mais o interesse. Quando a gente tem interesse em alguma coisa, aprofundamos as coisas de tal maneira que vamos um bocadinho mais além daquilo que a gente conhecia antes, não é? É um bocadinho isso. E eu, se não tivesse feito aviões, provavelmente não sabia histórias nenhumas dos primeiros que apareceram e essas coisas todas. Se não tivesse feito, não é? Se calhar nem passava pela cabeça ler isso. Mas como estava a fazer o avião, por exemplo, quer dizer o avião, o barco, e se calhar a gente acaba por olha, vai enriquecendo um bocadinho mais. É isso, é só isso. Na industrial, era aquela opção. Já sabia que a mim havia assim, havia aquela paranoia. Já estava a estudar eletricista, fui trabalhar para eletricista e foi aí que eu cortei-me todo. Pá, e aquela merda era mesmo beira, não é pode. A forma como o pessoal, por exemplo, os oficiais, aqueles que já estão, lidavam com os moços, mano, era mesmo, sabes, era demasiado agressivo, não era para mim. Eu, pá, ao fim de um tempo, já estava pelos cabelos daquela merda, meu, já nem queria mais estudar aquilo. Olha, de tal maneira, o interesse foi, a perda do interesse foi geral, tanto no trabalho como na escola. Já nem queria mais ser de eletricidade para nada, mano, já só queria vazar lá para fora. Mas atenção, aprendi umas coisas, isso também é interessante. Uma coisa é o percurso que se tem. Da mesma forma que eu agora vejo um miúdo a pegar no telemóvel e abrir cenas que eu nem me passa pela cabeça. Sim. Eu acho que no meu tempo era um bocado isso, não havia grande coisa. Olha, há que entreter, não é? Agora a potência, eu acho que nasceu comigo. O jeito, com a facilidade com que eu apanho o jeito, acho que a minha mãe dizia que era do meu avô, o pai dela. Também fazia qualquer coisa, com um bocado mais eu vejo fazer qualquer coisa. Tirando esse avô que fazia, mas também aí já vamos voar um tempo e se calhar também estamos a ver a necessidade que havia de fazer as coisas e não havia facilidade em comprar, quer dizer, eu geralmente gosto de me situar no tempo, uma vez o gajo pode ter jeito, mas às vezes aliado ao jeito há a necessidade, não é, de fazer, não é, quer dizer, no meu caso foi mesmo, gosto. Fiz uma, chateei-me com ela. Levar com um turista por tudo quanto é lado, pá. A gente até somos muito hospitaleiros. Mas quando começamos a passar na rua e está uma a tirar fotografia deste lado e outro do outro deste, e a gente já nem sabe o que é que há de fazer, pá. E depois, olha, a dado momento, é sempre reto. Paciência, o rolo não é preciso, não é de rolo, não há problema. É só apagar e só tirar outro. Mas é um incómodo caso, é um facto. Agora a gente olha para a cidade e a cidade está mais atrativa. É, pá, isso aí não há que esconder, mas é, temos aí prédios que são lindíssimos, que estavam praticamente escondidos só pela sujidade e poluição que a gente tinha olhado para eles. Só olhávamos ao nível da rua, a gente agora vai desce a rua de Mãozinho e vais olhar para os prédios, desde lá de cima, olhar cá para baixo, aquilo está um espetáculo, por exemplo. A Rua das Flores também está a ficar, portanto, tinha muita coisa velha. Esta zona já não era assim tão velha como isso, que esta zona já começou a ser reconstruída para aí desde 80, desde se formaram as primeiras comissões de moradores e essas coisas todas, anos 70 ainda, 80 já estava praticamente tudo feito, já estava tudo à volta distribuída, tal como está agora, apenas há manutenção agora. Tirando isso, não sei se compensa uma coisa à outra, mais tarde,
depois vamos ter que chamar aí o pessoal. Espera isto explodir de tal maneira que não há mais a procura que a oferta. Até agora parece que a procura ainda é menor que a oferta. Ou como é? Enganei-me. A oferta ainda é menor que a procura. Há de chegar ao momento em que estabilizou e depois começa aí os preços a baixar. Né? E já óbvio que leva assim. Foi a Manchester tentar amarrar o City, cenário difícil porque o colosso inglês marcou logo aos 12 minutos o golo de Sterling. Passe soberbo. Isto é a propósito do trás para aqui. Eu sei, eu tenho consciência de que aquilo que faço não é uma coisa que se vende assim do que em meia, não se vende assim. Pá, mas é só assim que eu sei fazer, não há hipótese. E mais, se eu tentar fazer como o outro, vou-me dar mal. Mas vou-me dar mesmo muito mal, e então mais vale nem começar. Eu quero fazer aquilo que faço e ponto final. Pá, se não dá para vender assim como posso ligar, olha, é o meu karma. E então. Perdi-me outra vez. Um bocadinho acho. Mais. Isso vai ser mesmo complicado.